pessoal! Estamos aqui! Tardamos, mas chegamos! Hoje nós vamos tentar, vamos fazer um teste aí, vamos transmitir tanto no YouTube como no Instagram. E vocês sabem, eu sou Silvia Caringe, terapeuta, taróloga, consultora de Feng Shui. E hoje nós vamos falar sobre um tema assim, light, que são as energias do Natal. Então, nós vamos falar desde uma chamada para uma palestra que vai ser no sábado, até o nosso parecer, o que a gente sente em relação a todas essas as energias do Natal, pessoas, sentimentos, tudo isso. E para isso, eu vou chamar a minha companheira de live. Agora vocês me dêem um instante, porque eu vou chamar em um e em outro. Eba! Você entrou primeiro em um, agora vai entrar no outro? Pois é, agora bora lá. Vamos em dois canais agora. A gente está poderosa aí. Você vai aceitar, né? Vamos ver. Está dando um delay aqui. No... Vamos ver aqui como que está. Eu te chamei. Opa. De novo. Chegou aí? Chegou, parece. Tá, é que ele demora um pouco. Aí, ó, tô aqui. Agora não. Cadê você? Eu estou aqui, não saí do lugar. Que estranho, tá aparecendo. Ah, apareceu. Agora sim. Deixa eu baixar aqui o som aqui para não ficar repetindo. Ixi, eu não sei. Eu tenho que tirar o som do celular? Porque tá repetindo aí as coisas? Tá repetindo. Mas veja, ó, tô tirando o som do meu aqui. Você continua me ouvindo? Continuo. Bem? Então tá. Então eu vou tirar o total. Vamos ver que faltou um pouquinho. Ah, ele não tira esse pouquinho. Não, o celular acho que ele não tira o total, né? Não. Vamos ver aqui. Três pontinhos aqui. Muito bem. Opa, acho que agora foi. Não sei se o povo tá me ouvindo. Tá com um pouquinho de eco, mas no Instagram. É. Mas vamos nessa. É, porque no celular eu não consigo tirar mais. Já tirei tudo. É, gente, eu também não consigo você mais. Que tá no Instagram, migra pro YouTube. Porque no YouTube a gente tá lá, eu deixei o link na minha bio, tem na bio da Renilde, né, da Agnes. Então tem na bio dela também. E eu não sei como, eu não vou conseguir tirar esse ecozinho de fundo, essa segundinha voz que tá aí. Deixe-me ver aqui, ó. Acho que não vai mais, mulher. É, o mais baixo que tá é isso. É. Mas vocês que estão aí, vocês estão ouvindo a gente bem? Coloca aí no chat. Quem tá no Instagram, se quiser, vem no pro YouTube. Mas coloca aí no chat se você tá ouvindo bem. Então, você, se estiver ouvindo bem, e a gente dá para continuar assim, você coloca o número 1. Se não estiver bom, você põe o número 2. Está dando um... um delay. Agora não sei, tá dando um delay, Instagram. Mas é mais no YouTube, né? É no YouTube, não é no Instagram? É. Não, aliás, no YouTube não, no Instagram, desculpe. No Instagram. Isso. E aí, gente, ajuda a gente, vocês que estão aí. 1 para áudio bom, 2 para áudio ruim. Digam agora. Ninguém está falando, então vamos nessa. Vamos continuar. Bora lá, vamos lá. Se vocês acharam que está muito irritante esse... Aí a gente sai de uma das redes.
ok? Mas eu gostaria que vocês fossem para o YouTube para a gente já movimentar nossas lives pelo YouTube. Por quê? Porque no YouTube nós vamos ter várias possibilidades. Principalmente de colocar... deixa eu ver uma coisa aqui. Se eu diminuir o do computador. A Conceição falou que está ouvindo bem. Ah, nem consigo abaixar no computador, mas tudo bem. A gente vai aprimorando. Uma hora a gente aprende. Ai, Deus do céu. Então, gente, apresente-se, Renilde. Olá, pessoas, né? Já estão cansadas de me ver ou não, né? Porque, de repente, a pessoa é a primeira vez que está chegando aí nas redes sociais. Né? Este canal é o canal da Silvia Caringe. Né? Ela faz aí as lives para Alquimia da Alma, né? Eu sou Renilde Santos, a idealizadora e a realizadora da Agnes Natoterapias, um espaço holístico, esotérico, de práticas integrativas e complementares. Então, a gente trabalha com tarô, com numerologia, com astrologia, com terapias floral e por aí vai, né? E a gente tem alguns parceiros, né? E a Silvia, não só parceira de live, né? Vocês, não sei se por acaso vocês viram, mas a gente faz bastante parceria em live, mas também somos parceiras, porque a Silvia dá cursos, né? E oficinas e tal, e ela faz essas oficinas lá em parceria com o espaço, né? E agora ela vem falar sobre os símbolos, né? Os símbolos natalinos aí, essas energias do Natal, segundo o Feng Shui, né, Silvia? Sim. Essa live, assim, faz apresentar alguma coisinha, tá? Lógico, porque nós vamos fazer a palestra, workshop, no dia 5. Opa, o Instagram deu uma instabilidade aí. Nós vamos estar fazendo essa palestra sobre símbolos natalinos no dia 5, sábado, das 14 às 18. Pode demorar menos, depende da quantidade de pessoas e das dúvidas que as pessoas tiverem. E essa é para mostrar para vocês por que que a gente chega a usar os símbolos natalinos que a gente usa. Porque a gente às vezes acha que, porque é tradição nossa. Não, nada é tradição nossa. E aí eu vou acabar mostrando nessa palestra sobre o afundo, qual é o verdadeiro significado de cada um desses símbolos, cada coisa que a gente acaba utilizando. Aqui a gente vai falar também um pouquinho, aqui na live, a gente vai falar também assim, e gostaríamos da participação de vocês, fazendo perguntas, mesmo no Instagram, ou quem for para o YouTube, no YouTube, tá? Perguntando algumas coisas também, porque a gente vai falar algumas coisas sobre o sentir. Natal. O que vem para vocês a energia Natal? O que vem para você, Renilde? Sempre vem, né, cheiro de comida boa, né, união com família, né, porque comida é mesa farta, família reunida, né, a troca de presentes, né, que a gente faz. Sempre vem isso, quando fala de Natal. A gente pega bem o básico, né? É a comida, é a organização dos ambientes também, né? Atrair as pessoas que a gente gosta e reunir com a família e comemorar uma data que, se você for ver, faz parte do nosso calendário, de algumas religiões. E nem todas as pessoas, elas são da mesma
religião e dos mesmos credos. Então, o que é significativo para uns pode não ser significativo para outros. Isso é a simbologia. Mas se você for ver no sentir, na emoção, é uma época em que a gente muda todo o sentir, não muda, Renilde? Sim, sim. É porque para nós é virada de ano e a gente, né, já começa a fazer aquelas promessas. Não, que para o ano que vem eu vou fazer regime. No ano que vem eu vou guardar dinheiro para trocar não sei o quê, né? Começa a fazer os planejamentos para o ano seguinte, né? Fora que a gente fala assim, ai, nossa, eu estava brigada com não sei quem, acaba fazendo as pazes, porque ah, é um familiar e acaba convidando para a ceia e muda. E não, às vezes não muda porque a gente está querendo, mas é o movimento da energia que faz isso. Ah, é porque é o amor, eu saio para comprar presente, eu faço amigo secreto, eu faço comemoração de final de ano. E aí vai, né? Ai, o que, que eu vou comprar para fulano? O que, que eu vou comprar para ciclano? Ultimamente eu dou presentes que... antes eu ia, vou comprar o presente X para fulano. Não, agora é assim, quem eu sou? Eu sou uma terapeuta, integrativa, holística, consultora de TI. O que eu faço e que eu posso dar de presente para... Então eu acabo dando coisas que eu faço. Então, posso dar um curso de tarô, posso dar uma consulta, algumas perguntas, orgonites, eu posso dar várias coisas que eu fiz e que tem esse valor. E às vezes a gente não faz isso porque a gente fala assim, a gente acaba não se valorizando. Nossa, se eu sou uma profissional, o que eu faço? O que eu faço tem valor e é um presente ótimo. Por que não dá? E é valoroso, tem um valor bom. E aí você começa a mudar a simbologia, pelo menos na sua vida. Na minha vida eu comecei a mudar essa simbologia, então... O que eu faço é um ótimo presente para eu dar para alguém que eu goste. Se você faz cozinha, alimentos, também é um ótimo presente para você dar para quem você gosta. Qual que é a tua rotina, Renilde? Olha, esse ano vai ser o primeiro ano sem minha mãe, né? Porque antes a gente ia para a casa da minha mãe, né? Que hoje é a casa do meu pai. E aí minha mãe fazia questão de ter todo mundo reunido, pelo menos no Natal, né? Ano novo ela não ligava muito, não, mas no Natal ela queria lá todos os filhos reunidos, né? Com respectivos esposo, esposa, né? A netaiada. E aí ela fazia a ceia de Natal, né? Pedia para cada um alguma coisa, a gente levava e fazia uma ceia de Natal. Este ano eu não sei, né? Estou esperando, mas eu vou fazer a mesma coisa, né? Vou ver o que vai ser necessário e vou levar a ceia né? Vou ajudar lá na ceia. Você está falando aí de presente. Já vem muitos anos que eu não dou presente, né? No Natal. Às vezes o que eu faço é dar alguma coisinha, uma lembrancinha para as crianças, porque as crianças não vão entender que está todo mundo ganhando alguma coisa. Sim. E elas não, mas para os adultos eu não dou. Eu não quero mais entrar nessa energia de comércio. Né? Porque virou, na minha opinião, virou mais algo comercial. Né, do que realmente a simbologia é, né? A gente está ali
celebrando o Renascimento, né? Exato. A gente está celebrando um Renascimento ali. É, o Renascimento do Novo, de Jesus, não sei, né? Cada um dentro Seja do que a da. pessoa acredite na religião dela. É. Então, ali diz que está celebrando um renascimento. Então, havia trocas, né? Se a gente for lá para o povo celta, porque essa tradição é celta, depois com as religiões foram modificadas, né? Havia as trocas de presentes, mas bem na forma que a Silvia faz, né? O que que eu faço? Né? Se eu plantei, deu uma colheita farta, então eu vou pegar um pouco da minha colheita e vou levar lá de presente para as pessoas. Bem que era inverno lá no hemisfério do norte, né? Mas e o que se colheu anteriormente, porque se guardava, né, nos celeiros ali, né? Então, um bolo, um pão, né? Alguma coisa, uma bebida, porque sempre a tradição, né? Você é de tradição italiana, né? O Márcio também é meu esposo. A sua família tem tradição de fazer vinho em casa, né? Alguma coisa, um queijo, né? Então é aquilo que, né, se levava de presente. Não é mais esse, né? E a gente foi perdendo as características e hoje esse comércio danado. Eu não vou mudar nada, mas eu quero mudar essa energia dentro de mim. Sim. Então, para as crianças, eu compro alguma coisinha. Agora, para adulto, não, todo mundo entende. Às vezes, eu levo alguma coisa que eu faço: um incenso, um sachê de alguma coisa. As crianças da minha família são crianças que já estão tendo os seus filhos. Então, Né? já Então, são seus já são sobrinhos os netos, né? Eu também sobrinhos tenho. netos, né? Que tem um. Então, ele vai levar uma grande vantagem, porque ele tem 3 anos. Então, ele vai ganhar uma grande vantagem nesse aspecto. Para os adultos, sempre eu dou alguma lembrancinha, mas daquilo que eu faço. Normalmente é Orgonite, alguma bijuteria, alguma coisa. E nos aniversários eu comecei a presentear com consultas minhas. Porque como eu ajudo várias pessoas, eu falei assim, bom, eu posso ajudar se quiserem ajuda. Então, o presente está dado, e aí, se eles vão usar ou não, aí é o problema de cada um. Cada um sabe É a da sua escolha. vez. Só que a São energia do escolhas, Natal né? é bem isso, né? É a confraternização, é o amor, é aquela coisa de que nessa época você começa a ver que acaba não tendo conflitos, não sei como vai ser este ano, né? Por uma série de coisas que estão acontecendo. Então, normalmente, são os conflitos, não, a gente não tem os conflitos, aquela energia de amor, porque a energia se propaga. E não é só num local, é no mundo inteiro. É diferente os horários, mas é no mundo inteiro que acontece. E cada símbolo, aquilo que a gente utiliza nas nossas casas, como símbolos, como arrumação as velas, as estrelas, as bolas de Natal, a árvore de Natal, a guirlanda, tudo isso tem um significado específico. E também eu costumo ensinar o quê? É não é simpatia. Ai, agora esqueci o nome. Eu ensino as pessoas a fazer um. É como se fosse uma. Não é uma brincadeira, tá? Mas para você. Ajuda aí, Renilde. Quando não é brincadeira, quando a gente faz alguma coisa. É como se fosse um ritual, né? Mas assim, um Isso, ritual que ritual. tem que ir específico para você utilizar no final do ano. Que você vai fazer a caixa das coisas que você quer, a caixa das coisas que você não quer mais, e aí vai ser energizado isso de uma certa maneira. Fora que tem também o outro, a gente usa velas, né?
e não sabe nem por que está usando velas, então tem uma preparação ritualística com as velas de 7 dias, uma para cada semana de dezembro. Então, justamente agora, nesse workshop, a gente fazendo, eu vou ensinar isso, porque é para você fazer durante dezembro. E tem então cores nós vamos fazer específicas, essa... Silvia? Vou ensinar coisas específicas neste workshop no sábado. Ok, gente? É, a inscrição é feita com a Renilde. Nós estamos fazendo as divulgações, tanto no Instagram como no YouTube. E você vai lá, clica lá no... Tem link, né, Renilde? Tem. Qualquer coisa, entra no meu Instagram, me chama no direct, ou vai lá no link da Bill, me chama no WhatsApp, que eu passo o link lá da Simpla, né? Também tem o nosso link lá da página da Simpla, se a pessoa quiser dar uma olhada lá e ver, né? Já vê lá direitinho. Qual vai ser, como vai ser, o que vai ser o assunto. Mas então, assim, a gente tem que começar a saber o que quer vibrar. Chega final do ano, todo mundo fica bonzinho, né? Todo mundo muda? Nossa, eu mudei. Eu estou bonzinho. Aí passa o ano, volta tudo que era. Qual é a vantagem nisso? Que mudança foi essa? Tem uma. Mudança de estação. Que saiu da primavera e foi para o verão. Até rimou, olha só, hein? Mudança de estação. Que saiu da primavera e foi para o verão. E a gente tem que ter essas metas, objetivos. Se eu vou mudar, eu tenho que trabalhar essas mudanças de fato. E não só aproveitar aquela energia, porque a gente é influenciado energeticamente. Sempre. Sim. Por coisas boas ou por coisas que não são boas. A gente é influenciado. Por isso que a gente ensina proteções, tem a mesa de radiestesia que corta algumas coisas. Tem outras orações que também cortam, outros tratamentos. Quando você mexe na sua casa de Feng Shui, você está mudando uma energia, está trabalhando algumas coisas. Então, tudo dá para ser mudado. Final de ano é mudança, é transformação. Só que aí quem determina que lado que você vai fazer é você, não é o outro. Não são as situações externas. Você tem que se posicionar naquilo que você quer. Por isso que hoje as pessoas estão se manifestando em vários pontos do Brasil contra algumas coisas que elas não querem mais. E olha, agora, olhando coincidentemente, eu sempre estou colocando esse quadro aqui de fundo, né? Olha as cores do quadro. E quando você fez esse quadro? Que esse quadro é a autoria sua, né? Essa aí eu que pintei. É a autoria minha. E é o amor... O significado deste quadro aqui são as curas emocionais. Porque é o sentimento, o coração, o ser, o sentir, o verde, que são as curas, trazendo as prosperidade, que é o amarelo. Então, você vê que tem vários tons de verdes, então, são as curas. Esse quadro eu já pintei faz muito tempo, eu acho que eu nem era ainda terapeuta. Mas já pensava como, né?
Pois é, pela intuição, e eu simplesmente eu pinto algumas coisas que as pessoas elas pedem. Ah, eu gostaria de uma coisa assim, assim, vem coisas pela intuição também. E eu faço as telas para as pessoas também. Eu tenho uma aqui na minha sala que ela é enorme. E são peixes e são os meus olhos, porque os olhos são o espelho da alma. E na época que eu pintei, tinha um machã que ele falou assim: você tem que. O tema é esporte. Eu falei, opa, tá, esporte. O que que eu vou pintar? Então eu pintei o quê? Os meus olhos vêm do fundo do mar. Então tem os meus olhos, com a máscara em volta, e os peixes na frente. E peixe é prosperidade. E é sempre nesse tom: verde, azul, amarelo. E ficou interessante o quadro também. Então é ele olhando para o infinito. Então, quando a gente acha que algumas coisas que a gente está fazendo não tem um significado, você vai achar, você vai saber quando é esse significado. E todas as qualidades que você tem que aproveitar. Ah, como entrada de dinheiro também. Por que não? Se é um hobby, eu gosto de fazer, nossa! É muito mais prosperidade que vem. Sempre, né? Sempre. Então a gente tem que sempre olhar para dentro. Olhou para dentro, você consegue ver o que tem fora. Você analisar o que está fora. Certo, Renildo? Certo. Certo, certo. Então, essa época para você é o sentir, é de sentir o quê? Para mim, é também essa coisa de fraternidade, né? De irmandade, né? Aí a gente procurar também não ter. Eu sou sempre assim, não gosto de confusão, de embate, dessas coisas, sou mais pela. Eu tenho ascendente em Libra, né? É mais pela sociabilização, né? Então, se a gente puder não ter esse tipo de coisa, principalmente no Natal, é uma boa, né? Principalmente. Para mim é uma ótima. Então, sempre eu tenho esse sentimento de harmonia, né? De fraternidade, sempre buscando isso, né? Natal deveria ser todos os dias. Pois é, né? Também acho. Natal é todos os dias. Onde você vai fazer as coisas que você gosta para você e, consequentemente, para as pessoas também, para os outros. Então, gente, a gente está Exatamente. convidando vocês para o workshop de sábado agora. Para você poder saber um pouquinho do significado de cada coisa que você utiliza e você nem sabe o porquê. Antigamente a gente recebia muito cartão de Natal, né? Colocava na árvore, né? Agora você recebe o cartão virtual. Se fizer uma árvore Tem que virtual tomar agora. cuidado com esse cartão virtual, porque às vezes vem coisas, presentes não agradáveis junto com esses cartões virtuais. Pode vir vírus, né? Se abre. Essa são os tempos modernos. E depois desse workshop, nós vamos ter também um outro que você ainda pode fazer em casa seus presentes de Natal. Porque eu vou ensinar a É de cestaria dezembro. de jornal. Com a cestaria de jornal, você aprendendo o básico, você faz inúmeras peças. E você pode pintar e decorar da maneira que você quiser. São materiais que você normalmente tem em casa, jornal.
compra em qualquer lugar até. Ou se você mora em prédio, pega lá, que sempre tem alguém que joga fora. Que é reciclável. E você vai fazer a cestaria. E pode ser cesta, pode dar para você fazer inúmeros objetos com essa cestaria. E ganhar dinheiro. Ou presentear. E esse workshop nós vamos fazer no primeiro sábado de dezembro. Você pode se inscrever antecipadamente? Sim, você pode se inscrever. E é assim, uma terapia fantástica. Eu falo que é a terapia ocupacional. Porque você está ocupando as mãos e a mente em fazer algo para você se distrair e você também ganhar dinheiro. Então, gente, a gente tem que começar a colocar mais metas e objetivos na nossa vida para ver o que, que nós queremos realizar. E para isso, tem os símbolos à nossa volta. Os símbolos de Natal, a estrela, a bola, a árvore, a guirlanda, o coração, tudo. Plantas. Ai, por que, que eu vou usar... o pinheiro, por que, que eu não quero pinheiro? Se eu vou usar o pinheiro de verdade, o pinheiro artificial? Então, como que eu vou fazer? Então, eu já tenho que pensar agora, esquematizar, para poder saber os resultados que eu vou ter, porque é energia, energética. Então, eu trago para a minha vida aquilo que eu estou vibrando. E nós, com as nossas terapias, fazemos isso também. Sim, sim. Ajudando as pessoas a se conscientizar, a saber como agir. Eu congelei no YouTube. Congelou. Cada hora é uma coisa, menina. Pois é, mas tudo bem. E a Renide também tem uma loja lá no espaço dela, tá? Que tem alguns artigos, algumas coisas. Que se você estiver pertinho ali da Vila Mariana, perto do metrô, gente. Pertinho. Você pode ir lá fazer uma visita, você pode ir lá ver os cursos que tem, tudo que tem lá. Eu deixei alguns orgonites, algumas coisas que eu faço lá no espaço dela. E se vocês não sabem, orgonites são aquelas peças em resinas. Em resina onde você... ele puxa energia, limpa, transmuta e devolve energia limpa. Então dá para fazer especificamente para a pessoa. Tá? Então cada pessoa tem uma vibração. Então, não é tudo que ela pode utilizar. Não é tudo que ela pode... Que vai ajudar ela a transformar algumas coisas. Certo, Renilde? Certo. Eu costumo falar isso, né? Cada um tem uma energia, uma vibração. Às vezes, a terapia que deu certo para você não é legal para mim. Né? Pode até... ajudar, porque não julgo nociva, né? Mas não será aquela que vai me ajudar a destravar alguns pontos aí, né? Então a gente tem que abrir mão de outras coisas mais, né? Tem que lançar mão, na verdade, de outras coisas mais aí, né? É isso. E também você vai falar sobre as cores que a gente usa nessa época natalina aí? As cores, elas nunca... A gente vê muito vermelho, né? Muito verde, né? E as cores, elas nunca perdem o seu significado, o seu sentido. Porque até recentemente nós fizemos um workshop de Feng Shui, que eu foquei, falei sobre cores, nós fizemos algumas lives também, falando sobre as cores, os seus significados. E só que aí a gente vai acentuar, direcionar mais para a época... de final de ano, a época de Natal, que nós estamos
está se aproximando. E vamos ver como tudo, como a energia do todo, do país, do mundo, vai ficar nesta época, né? Mediante tantas coisas acontecendo para a mudança. Mudar é preciso. A transformação é necessária. As pessoas, elas têm que acordar para a vida delas e para a vida do todo. Não dá para ficar dormindo eternamente. Infelizmente, astrologicamente falando, parece que a gente só acorda quando leva um tranco, né? É sempre no meio das dificuldades que a gente acaba acordando, né? Depois eu vou colocar lá o vídeo, né? Que sempre dia primeiro, mas esse mês está bem corridinho, né? Eu vou participar de um congresso, aí você tem que fazer o artigo para o congresso, um monte de coisa. Para mim está bem corridinho, mas eu vou colocar lá o vídeo que eu fiz das previsões, né, astrológicas. Eu faço análise da Lua, porque a Lua, né, geralmente os orientais se dirigem mais pela Lua, e eu gosto muito também pela Lua, eu faço análise da Lua. É uma Lua bem superlotada de desafios. Então, realmente, esse período está bastante desafiador, né? Mas esses desafios que vieram em forma de quadraturas é para você aprender, né? São desafios que a gente tira uma lição disso, né? Então, tá bem, tá bastante tenso mesmo. Mas tudo para nosso aprendizado. Ou né? você aprende tudo ou você aprende. Aprendizado. Bora lá. Não é? Ou você aprende ou você aprende. Como você quer aprender? No amor ou na dor? É melhor pelo amor, né, minha filha? Teve muita coisa que eu aprendi pela dor, né? Eu também. Fui laçada pela dor aí. Mas depois que você aprende que tem um outro caminho de transformação um pouco mais fácil, aí você vai por esse outro caminho. Eu tenho certeza também que muitas coisas que você aprendeu aí na sua vida também, a princípio foi pela dor, né? Com certeza. Aí depois, quando você vai conhecendo outras técnicas, outras coisas, você vai usando para você e vai querendo ir pelo amor e não mais pela dor. Você acaba indo pela dor quando é alguma perda, né? Alguma perda até de família, de pessoas. Que é o natural. É o natural. Mas a gente nunca está esperando que aconteça naquele momento. Faz parte do caminho, né? Do crescimento? Pois é. Mas a gente vida. Não aceita. Mas a gente não aceita. Faz parte, né? É assim que é, né? E a gente tem dificuldade, às vezes, para aceitar. Né? Mas aí, voltando lá ao Natal, é interessante, né? Pelo que eu entendi, me corrija, que você que é a consultora de Feng Shui, a gente vai aproveitar essa energia que tem ali do Natal, vai aproveitar esses símbolos e, a partir daí, a gente vai, como se diz, a gente vai decorar a casa e harmonizar os ambientes. Exato, exatamente. Porque às vezes tem coisas que nem, por exemplo, é bom a gente saber sempre as cores que faltam no nosso nome ou nas pessoas que moram naquela casa. Por quê? Porque a gente, com a decoração natalina, os símbolos, a gente pode completar aquilo que falta no nome de todo mundo que mora naquele local. Ah, mas não vai ficar uma coisa... Não, por exemplo, né? Vou dar o meu exemplo.
lógico, tem as cores tradicionais do Natal, que é o vermelho, o verde, né? Mas eu vou pôr os detalhes que estão faltando. No meu nome, falta o rosa, o azul e o laranja. Então, como que eu vou utilizar isso junto com os meus... o que eu for decorar na minha casa para o Natal? Eu posso colocar fitas nas cores. Ah, eu posso colocar os enfeites da bola de Natal. Eu posso fazer elas azul. Aí eu ponho um laranja, que é o dourado. Então, eu posso ir mesclando essas cores e completando aquilo que falta em mim no meu nome. E eu posso virar lá, que roupa que eu vou colocar no final de ano, ou passagem de ano, eu posso colocar justamente uma roupa ou detalhes que estão faltando no meu nome. Tá? E isso a gente pode ver na hora. Existe um site que faz essa colocação, que a gente dá para saber essa análise do que falta no seu nome, e a gente pode fazer na hora para ver o que a pessoa precisa. Qual seria melhor ela a cor usar na decoração? Uma vez eu fiz fizeram uma numerologia para mim e falaram que eu tinha muito vermelho e dourado, que eu não poderia usar demais isso. Mas às vezes eu tenho que usar porque o vermelho é bloqueio. Né? Então você acaba adaptando algumas coisas e lidando com aquela cor. Então, as cores são muito importantes também no ambiente. É engraçado, né? O vermelho, para nós, é que representa o planeta Marte, que é Áries, o deus da guerra. Então, para a gente, às vezes, né, pode trazer uma certa irritabilidade, né, que é um signo, o signo de Marte também é vermelho, né, pode trazer alguma Sim. agressividade, alguma coisa nesse sentido. Mas isso aqui para nós no Ocidente, mas para o Oriente, né, como você fala, né, bloqueio de energias negativas, né, você vê algumas noivas que se casam de vermelho, né, na China, na Sim. Índia. Porque o vermelho também é ação. O vermelho também é ação. Aos sábados lá em Santa Mari, onde é um dos locais que eu atendo, eu dou uma mini palestra, né? E é interessante, porque eu falo de vários assuntos e depois eu faço um exercício para ver as cores, né? A taça, o que transborda e qual a cor que a pessoa vê. Muita gente vira e fala assim, eu vi o vinho. O vinho é a mistura do azul com o vermelho. Aí eu vejo pela intuição, né, o que vem, eu falo assim, o vermelho é ação, você está agindo na sua vida? E o azul é proteção, então você pode agir e se proteger ao mesmo tempo. Então, o vinho seria isso. Então, para cada pessoa, as cores... Vai ter uma finalidade, vai ter uma ação. Às vezes, quando eu viro, eu falo assim, nossa, você está com medo de fazer as coisas, você está bloqueando tudo. A pessoa olha para mim e fala assim, é verdade. Então, assim, aquilo que vem na nossa intuição, a gente tem que observar, a gente tem que respeitar. Sim. A Vilela Margarete está perguntando aqui, quem somos nós? Quem são vocês? Você deve ter entrado agora, né, Margarete? Então, fale quem é você, Renilde. Eu sou Renilde Santos, eu sou terapeuta integrativa e complementar. Também trabalho com esoterismo, com holístico, né? Jogo tarô, baralho... sou terapeuta floral, né? Por isso que eu sou integrativa, também trabalho com reiki, é isso. Fala um pouquinho de você, Silvia. Eu sou Silvia Caringe, terapeuta, taróloga, consultora de Feng Shui, faço direcionamento com as cartas para ajudar as pessoas a se encontrarem, a resolverem as suas situações. Eu vou ajudar elas a resolverem.
Nenhum tarô, nenhum terapeuta vai resolver por você. Eu faço também a bênção dos animais lá em Santa Amaro. Eu sou coordenadora da bênção dos animais, onde você leva o seu animal para ter tratamentos espirituais. Porque eles limpam a gente. Então, eles absorvem muitas coisas de nós e dos nossos ambientes. Eu ajudo as pessoas a organizar os seus ambientes com as coisas que ela tem na casa dela ou não. E também dentro dos armários, com algumas organizadores, algumas coisas para elas organizar mesmo. Porque gavetas são dentro de nós, nosso coração, nosso ser. E nós precisamos ter as coisas arrumadas para poder caminhar. Faço atendimentos online, faço atendimento presencial em Santa Amaro, nas Perdizes. Faço os cursos no espaço da Renilde, na Vila Mariana. Essa sou eu. E faço as lives às quartas-feiras, às 18 horas, aqui no Instagram e no YouTube. E sempre falo a carta do dia também. Ah, é verdade. A carta do dia ou a carta da semana. Eu tenho um canal de práticas. Eu que agradeço, Margarete. Eu tenho um canal de práticas no YouTube que todo começo de semana eu coloco lá o que você tem que ver durante a semana, o que você tem que praticar para você durante a semana. Então, eu tiro a carta do baralho cigano e eu falo para você, ó, você tem que prestar atenção nisso. E é como se fosse uma lição de casa, porque a gente tem que ter algumas coisas para a gente fazer todos os dias. É isso aí. Essas práticas são necessárias para quê? Para você abrir seus caminhos, para você realizar as coisas da sua vida, para tudo. Para tudo. Né? Então, a gente tem que olhar para dentro para depois olhar para fora. E, Margarete, nós vamos fazer neste sábado uma sobre as energias do Natal e os símbolos natalinos. O que você fala para a saúde? Eu não entendi a sua. Para a saúde, você pôs a afirmação. Para a saúde. O que você quer saber para a saúde? Tudo que a gente faz envolve a nossa saúde. Sim. Saúde física, saúde da casa, né? Saúde material, tudo. Tanto a parte do Feng Shui, como a parte da radiestesia e outras atividades que a Renilde também faz. Tá? Então, problemas de saúde. Problemas de saúde, principalmente, pode ser porque algumas coisas na sua casa não estejam adequadas. Dores no corpo também, porque cada parte do nosso corpo existe um significado. Sim. Né? Na terça-feira foi interessante, porque eu tenho uma pessoa que faz doin em mim. Nós fizemos uma troca, aí eu fui lá e ele aplicou o doin. Aí ele falou, ó, o lado esquerdo é mãe, o lado direito é pai. Aí ele começou a apertar alguns pontos. Aí eu virei e falei assim, nossa, ele falou assim, você tem que resolver alguma coisa com uma mulher? Eu falei, não. Recentemente eu andei pensando na minha mãe, né? Veio uma saudade. Então, e o lado esquerdo estava meio obstruído. Aí ele pegou, peixou no outro lado e eu tinha uma dor no braço. Ele falou assim, ainda isso é reflexo do intestino. Opa! Aí eu fui lembrar o que eu comi, e aí eu percebi algumas coisas. Então, o nosso corpo, ele fala, tá, Margarete? Então, as dores no nosso corpo, ele mostra o significado, mostra o que nós estamos fazendo de errado com a gente. Existem alguns livros sobre linguagem do corpo. Mas muitas vezes essa dor da perda, ela se torna realmente uma dor física. É o luto. Muitas vezes esse luto,
É, o corpo fala mesmo. Quando eu perdi minha mãe, que recentemente eu perdi minha mãe, tá com 6 meses. Nos dias que eu perdi ela, eu senti uma dor no cardíaco. Aí o chakra cardíaco ficou muito dolorido. É, né? Muito Sim. dolorido. Né? Aí, é lógico, né? Eu fui fazendo minhas terapias, né? Tomei floral, tô tomando floral até hoje, para ter uma ideia. Floral é muito bom também para isso, tá? A fita energética também vai trabalhar essa parte. Eu mexo com a fita energética e vai trabalhar essa parte, tá? Sim, antes você sentia, porque assim, sim, nós estamos numa família. E só nós temos essa proximidade, essa proximidade das pessoas, lógico, que vai dar em alguma parte do nosso corpo. Ok? Eu vi uma pessoa aqui que falou sobre joelho. Ó, gente, dor no joelho é falta de flexibilidade, tá? Tanto do direito, esquerdo, são as flexibilidades, as coisas que você não deixa acontecer na sua vida. Você não está sendo flexível com você, tá? É, olha, os óleos essenciais, eles resolvem, desde que você faça uma terapia completa, não só os óleos Preciso. essenciais, né? Por isso que se chama terapias integrativas. Você vai integrar várias coisas. Você vai usar o óleo essencial, você vai usar as frequências, você vai usar outras terapias, pode usar a radiestesia. E ela Sim. resolve se você deixar a coisa acontecer e resolver. Se a gente cria algumas barreiras, as coisas não acontecem. Então, é que nem quando as Pois é, pessoas falam mesmo. assim: se perdoe. O perdão. Se você não fizer o ato de se perdoar, como é que você vai perdoar o outro e eliminar as dores? Pois é. O óleo essencial, né, se é feito com terapeuta, né, para tudo a gente precisa do terapeuta específico, né, não é ir lá na farmácia, né? Eu acho engraçado que mesmo o floral, né, a intenção do Dr. Bar é que a gente se medicasse com floral. Só que eu não vejo que eu não tenho. Eu preciso de alguém que tenha essa sensibilidade para acabar vendo, né? Então, hoje, com o passar, a gente percebe que a gente precisa de um terapeuta floral, né? A mesma coisa é o óleo essencial. E o óleo essencial, assim como a terapia floral, é isso que as pessoas precisam de ver. Não é ovo frito, sabe? Jogou lá no óleo quente, está pronto. Muitas vezes vem insights, aquilo que a Silvia estava falando, muitas vezes vem insights de alguma coisa que a gente está precisando de mudar. E aí você começa esse processo. Então, se você tem um acompanhamento terapêutico, aí você pega e fala: olha, veio para mim tal coisa. Aí ele vai ver se há necessidade de mudar aquele óleo essencial, que ele também vai mexer ali com esse campo mais sutil da gente. Ele tem a parte física. Porque tem a parte fitoterápica, né? Porque o óleo essencial é feito de uma planta, mas também tem a parte emocional que ele vai mexer ali e vão ser liberadas algumas coisas, né? Assim como o floral também, vão ser liberadas algumas coisas. Às vezes vem sonho, né? Você sonha com uma situação, Sim. né? Às vezes vem num insight, você está. Né? Você está ali fazendo uma coisa, às vezes lavando louça, uma coisa corriqueira do dia a dia, e de repente, pá, vem um pensamento ali, uma lembrança de uma coisa de 1900 e usaia, que você nem lembrava mais. Isso é importante, né? Tanto é que em terapia eu sempre falo para o meu atendido: pega um caderno, anota tudo, tudo que está acontecendo, vai anotando. Mesmo que você ache que é besteira, anote tudo e traz para você, traz para mim na próxima consulta. Olha, Margarete, não demora.
O que eu acho que o que demora é a resistência, né, Silvia? Às vezes a pessoa é É, nós usamos os resistente, florais também mesmo para no os Feng animais. Shui, como a gente vai mexer em energias, né? Porque tudo que você vai alterar ali vai trazer uma mudança, mesmo no Feng Shui, vão ter energias ali que a gente precisa de mudar, né? Às vezes a pessoa tem ali uma certa resistência. Já aconteceu de você chegar lá, você fez a consultoria, pediu para a pessoa mudando de lugar ali as coisas, quando você chega, a pessoa não fez nada? Não mudou os Quando a gente móveis, faz sei aquele lá, o check-up, uma vaso, não segunda tem visita, certeza. sim, a pessoa às vezes acaba não fazendo nada. E Isso. complementando, o floral também você pode utilizar, no caso eu faço a fitoenergética, que não é é a planta, mas é a energia da planta. É mais um coadjuvante, um tratamento coadjuvante para a pessoa poder utilizar, né, como complemento. Os florais, os animais respondem Ambiente, rapidamente pelos florais, os fitoenergéticos, por quê? Porque eles não pensam tanto, eles não têm tanta resistência como o ser humano tem. Então, eles respondem muito exatamente, rápido né? ao floral. Nós, seres humanos, nós somos mais resistentes. Ok? E aí a É, gente porque dá uma acaba. série de julgamentos. Ai, mas será que isso Exato. vai, né? Exatamente. Será que isso vai fazer efeito? Essas gotinhas que parece que não Uma é coisa que eu nada, falo será para que você, isso vai resolver? Margarete, existe um livro que é Linguagem do Corpo, tá? Da Cristina Cairo. Ele é interessante. Você pode ver se tem na internet, comprar tal. E cada dor que você tem no seu corpo, você vai lá buscar o significado para você passar para o consciente. Existem outros que era do Gasparetto, do Valcapelli, sim. E então assim, é que é a metafísica da saúde. Tá? Então você sabendo isso, você vai ver o que vai poder ajudar você a eliminar essas dores. Porque quando você passa para o consciente, as coisas mudam. Tá? Ah, teve uma outra. Ah, cigana aqui. Oi, cigana! De cigana para cigana. Né? Então, assim, é interessante para você. Esses livros são interessantes, são uma bíblia para você saber o que você. Por que que você está sentindo aquilo? Ai, de repente me deu uma dor de cabeça! Que contrariedade você teve naquela hora para te dar aquela dor de cabeça? Você foi contrariada em alguma coisa. Por isso dá dor de cabeça. E todo o nosso corpo, ele fala, por isso que é linguagem do corpo. E tem, se não me engano, tem um outro, nosso corpo fala também, que tem esse significado. E já vai ajudando a você conscientizar. Aí o terapeuta vai lapidar isso para você e ver o que você pode utilizar como terapia. Pode ser frequências, pode ser hipnose, meditação, radiestesia, pode ser várias coisas. Sim. Floral, o que for mais adequado à sua energia. Ela está perguntando aqui a Margarete se, segundo o Feng Shui aí, né? Porque é para você, consultora. Aonde É eu ouvi? verdade que os pés da cama não podem ser virados para a porta? Você viu essa pergunta e eu não, hein? Lá em cima. Tá. É que vão falando e vai subindo, vai Você que subindo. já falou, então. Então, da cama, dependendo da posição, a porta não pode cortar os pés da cama. É um corte, né? Não pode. Então, precisa ver como que vai se posicionar a cama da melhor maneira possível, quais as curas que a gente pode fazer para que aquele efeito não seja tão forte, não corte tanto assim. Então,
Dá para fazer a consultoria online? Dá para fazer online. Aí você, você vai, não importa onde você esteja, dá para fazer online. Você vai com o celular me mostrando os seus ambientes e eu vou falando as curas, o que tem que ser feito. Antes eu vou pedir a planta baixa do local. Ah, mas eu não tenho. Você desenha a planta do seu local. Eu faço uma análise e aí a gente parte para a consultoria, para... Pode ser online. Tá? Você mora em Campinas? Posso até ir para Campinas, sem problema nenhum, tá? E aí a gente, eu preciso, para fazer um cálculo, eu preciso saber metragem, todo o quanto seria essa consultoria pessoal, tá? Então pode ser pessoal, pode ser online. Tranquilamente, sem problema nenhum, tá? Então, assim, cada caso é um caso. Em todas as terapias, cada caso é um caso. É, e até é o Feng Shui, né, Silvia? Porque cada casa é de um jeito, né? Cada pessoa, porque mora às vezes uma, duas, três pessoas, depende. Tá? Depende muito do que tem no ambiente, o que, que pode ser mexido. Tá? Gasto quanto online? Então, depende, você precisa saber a metragem, eu preciso ver quanto tempo, o cálculo de quanto tempo vai ser. Depois você me chama no direct ou no meu Instagram tem, acho que tem meu telefone, senão vocês anotem aí. Meu WhatsApp é o 11 97186 9710, 11 97186 9710, tá? E aí eu posso ver alguma coisa aproximada, um valor, porque eu preciso saber quantos metros quadrados são. Porque normalmente a gente calcula o valor por metros quadrados, tá? E aí eu posso te dar uma ideia de quanto você vai gastar numa consultoria. A gente facilita, tem N maneiras do pagamento, tá? A gente facilita para poder ajudar mesmo, ok? Eu tenho uma mentoria, um tipo de mentoria, um grupo que eu estou montando de Feng Shui, que assim, aí vão ser várias pessoas, elas perguntam as dúvidas, eu vou falando as dúvidas nesse grupo e vou dando as soluções para elas. Aí se a pessoa quer uma coisa mais específica, aí ela entra numa mentoria, que ela vai ter a minha ajuda durante um ano inteiro, e ela vai pagar, tipo, mensal, como se fosse uma mensalidade, essa mentoria. Tá? Tem várias maneiras. Para tudo tem um jeito. Ok, gente? O que mais, Renilde? O que mais temos para dar? Melhor horário para me ligar? Deixa eu ver. Que nem hoje... Depois da live, dá, sem problema. Amanhã, dá para ser na parte da tarde, das 14 às 16, 17. Varia muito os horários. Me chama no WhatsApp que fica fácil. Aí a gente combina. Certo? Então, gente, venham para a nossa workshop sábado. Você está falando de quando? Amanhã? Amanhã. Amanhã, né? Amanhã. Se você puder ligar um pouquinho antes, porque eu tenho uma consulta por volta das 17h30, então aí eu seria mais interessante, tá? E, então, venha no nosso workshop, eu faço as inscrições antecipadas. Por quê? Para a gente saber o número de pessoas que nós vamos ter lá presencial, né? Vai ter online, Renildo? Sim, vai ter online ao vivo também. É simultâneo. Tá. O curso é híbrido. Tá. Tá. É que eu nunca fiz assim como você vai falar, simultâneo, tá?
Sem problemas. A gente aprende. É. Tá? A gente aprende, tá? Ah, ok, Margarete. Ok, Margarete. E façam suas inscrições antecipadas para o sábado, porque a gente precisa de um número de pessoas para acomodar, para o conforto de todo mundo, né? E é sempre bom, tá? E para a gente saber e a gente vai ter algum material para vocês, sim. Depois eu sempre mando, tá? Pessoal da outra workshop, não esqueci de vocês não, tá? Eu estou preparando o material. Não vou mandar a minha apresentação para vocês, mas eu vou mandar alguns tópicos para vocês poderem ter sobre o Feng Shui que nós falamos, tá? Que mais, Renilde? Acho que só, né? Por enquanto só. Por Por enquanto enquanto só. só. Se o pessoal tiver alguma pergunta, manda aí as perguntas, a gente responde, né? Tem mais alguma pergunta aí, vocês? Eu andei fazendo assim, de Feng Shui, eu andei fazendo aquela para a pessoa perguntar, mas ninguém acaba perguntando nada, mas tudo bem. Alguma pergunta, alguma dúvida, gente? Pode ser do Feng Shui, pode ser dos florais, né, Remilde? Pode ser de qualquer área aí que a gente pode responder. Nós falamos também, a live era dos natalinos, mas nós acabamos falando da linguagem do corpo também. Também, Então, acabou, né? lembra, Porque gente. uma coisa acaba entrando em outra, né? A gente tá falando de emoção, tá falando de tanta coisa, né? Tudo que a gente passa reflete no nosso corpo. Tudo. Não é só na gente, não, nos nossos animais também, tá? Então você pode ver assim, ah, o luto. O luto, você também, para melhorar isso, você pode tomar floral, fazer várias as terapias para você sair disso. Porque é uma energia de perda? Sim, é uma energia de perda. Até nossos animais, qualquer perda, não precisa. O luto não é, ah, morreu só porque a pessoa morreu, não. Quando alguém saiu da tua vida, você desmanchou um casamento, qualquer coisa assim, você acaba tendo o luto. Então a gente aprende a trabalhar o luto também. Então, Sim. tudo reflete no nosso corpo, as dores e tudo mais. Fica energia ali na casa, né? Também, né? Eu Exatamente. lembro que você falou para mim, acho que foi você que me falou, muda os móveis, né? Muda os móveis de Mexa. lugar. Mexa os móveis, mexa toda uma organização para você mexer energia. E a coisa começa a se movimentar, a coisa começa a acontecer. Certo? Verdade. Certo. Então, suas considerações finais, Renilde? Bom, primeiramente quero te agradecer, né, por essa live. Foi uma live extra, rapidinho, mas valeu a pena, né? Deu bastante gente aí, né? Graças a Deus. É, quero agradecer todos os presentes aqui e todos que virão depois, porque as lives vão ficar aí gravadas, Vou tanto ficar. aqui no Instagram como aqui no YouTube, né? Então, agradecer a todos os presentes, os que virão também, e gratidão, Silvia, pela oportunidade aí de estar por aqui, para a Imagina, eu. gente prosear um pouco de terapia, que são coisas que eu, tanto eu como você, amamos muito, né? É isso. Exatamente. Gratidão, gente. Hoje eu não vou para o Azúcar, mas normalmente às quartas-feiras eu estou lá no Azúcar fazendo atendimento. Está aqui na Vila Madalena. Pela intuição veio que hoje não era um bom momento, mas na semana que vem estarei lá. Espero que vocês tenham aproveitado bastante essa live. Depois eu vou deixar o link também na descrição também do espaço da Renilde.
E vou deixar alguns outros links que eu estou fazendo em algumas comunidades, algumas gratuitas e algumas pagas, para a gente trocar, para eu poder trocar, dar um conhecimento a mais para vocês, quando a pessoa não tem como, não tem como fazer uma consulta grande. Então, assim, já vai ajudando ela a se posicionar, a escolher algumas coisas na vida. Tanto de Feng Shui, como de cartas e de várias outras coisas também. Tá bom, gente? Gratidão, Renilde, também, por você sempre estar comigo e compartilhar também do seu conhecimento. Gratidão. É? Gratidão, gente. E qualquer coisa, vocês deixam as suas dúvidas na hora que eu vou deixar aqui no canal, né, nos canais, e você deixa a sua dúvida que a gente responde também. Ok? Isso. Então, gratidão. Gratidão e até a próxima.